Olá, estamos iniciando a nossa aula 8 do curso de Inteligência Artificial. Nesta aula, iremos executar um projeto completo. E o que veremos durante a execução do projeto? Nós iremos abordar praticamente todos os itens vistos durante as aulas anteriores, por isso que é importantíssimo vocês terem acompanhado todas as aulas. Caso tenha ficado alguma dúvida, aconselho retornar às aulas, testar novamente, acompanhar novamente, para que quando chegue no projeto vocês não tenham dúvidas e consigam acompanhar da melhor forma possível. Ok? Então, nós veremos estruturas de dados, operadores lógicos, estrutura condicional, estrutura de repetição. Veremos processamento de dados, separação de dados em treino-teste, validação cruzada. Iremos treinar e testar os modelos e utilizaremos NumPy, Pandas, TensorFlow, Keras, algumas bibliotecas do Scikit-learn. Então, utilizaremos todas essas bibliotecas, ferramentas, e iremos abordar todos esses assuntos vistos durante as aulas anteriores. Tudo na execução do projeto. Por isso que fomos passo a passo, para que quando chegasse nesses momentos, nesse momento, você já tivesse visto todos esses itens, ok? E como será o nosso projeto? Atualmente, muitas empresas têm sofrido com a ausência de mão de obra em algumas áreas específicas da empresa, principalmente dentro da área de tecnologia, como inteligência artificial, por exemplo. E ocorre por diversos motivos, mas principalmente a alta demanda no mercado, profissionais extremamente concorridos. Então, são profissionais concorridos que não têm tanto profissional assim disponível para atender essa alta demanda no mercado. Então, as empresas têm procurado identificar algumas formas de reter os profissionais utilizando inteligência artificial para prever se corre-se o risco de determinado funcionário vir a se desligar por algum motivo. Então, dessa forma, a empresa consegue antecipar-se e manter o profissional motivado e satisfeito na empresa e assim poder concorrer com esta alta demanda do mercado. Então, é isso que abordaremos no nosso projeto. E bora lá, mão na massa! Então, estamos aqui no Colab, no Google Colab. Caso vocês não se lembrem como acessar, é sempre colab.research.google.com. Então, vocês vão acessar esse endereço, criar um novo notebook, arquivo, novo notebook. Ele criará um notebook em branco para atuarmos. Então, vocês vão passo a passo, da mesma forma como nas aulas anteriores, para que vocês possam executar comigo, ok? Então, nós vamos utilizar o dataset com dados de RH de uma empresa, ok? Este dataset contém algumas informações que estão explicadas aqui. Então, ela possui nível de satisfação do funcionário dentro da empresa, o resultado da última avaliação feita com estes funcionários, a quantidade de projetos que eles atuam ou atuaram, a média mensal de horas trabalhadas, o tempo que este funcionário, que este profissional tem de empresa, 1 ano, 2 anos, 3 anos na empresa, se já sofreu algum tipo de acidente de trabalho. Se este funcionário pediu desligamento ou não, quantas promoções ele recebeu nos últimos 5 anos, em que departamento ele atua e qual o seu salário. Então, este dataset vocês podem encontrar neste endereço do Kaggle, ou então podemos utilizar a ferramenta de busca de datasets da Google. Ok? Então, vamos lá. Vamos buscar aqui pelo nome HR underline coma underline CEP. Um Enter. Então aqui trazem diversas opções, mas po podemos usar esta daqui, a primeira que aparecer. Então clicamos ver mais em Kaggle. Trouxe o dataset e podemos fazer o download deste dataset. Deixa eu só aqui baixar. Baixamos o dataset e importamos aqui no nosso ambiente do Colab. Ok? Então, lembrando, vamos aqui no menu lateral do lado esquerdo, arquivos, e importaremos este arquivo, que é hr underline coma cep.
Está carregando. Pronto, importamos o arquivo. Ou vocês podem buscar aqui em Kaggle barra datasets barra mf aesalq rash barra hr traço analytics traço end traço job traço prediction. Vocês podem buscar por este nome no Kaggle também. Ok, então a intenção, como explicado anteriormente, é usarmos esses dados históricos da empresa para auxiliar na identificação se existem possíveis desligamentos da empresa e diminuir assim o turnover e esta busca por profissionais e mantê-los na empresa. Então aqui vamos importar as nossas bibliotecas. Então vamos, como comentado, vamos usar Pandas, vamos usar NumPy. Para análises gráficas, vamos usar algumas bibliotecas para plotar gráficos, como Matplotlib, Pyplot e o Seaborn, ok? Vamos usar TensorFlow Keras. Então, importamos as nossas bibliotecas, ok? Importando. Ok, agora vamos carregar os nossos dados. Então, vamos usar aqui a biblioteca Pandas para fazer essa importação dos dados. Vou chamar de data o meu data frame. Então, PD de Pandas, que é o alias da biblioteca Pandas durante a importação, ponto read CSV, pois é um CSV que eu estou utilizando como dataset. O nome do meu CSV e a extensão. Lembrando, caso tenham dúvidas, basta vir aqui, copiar caminho e colar. Ok, então vamos carregar os dados. Carregamos nossos dados. Vamos visualizar uma pequena amostra dos nossos dados. Então, aqui nós temos o nível de satisfação do profissional, o resultado da última avaliação, a quantidade de projetos em que ele atuou, a quantidade de horas mensais em que ele atua na empresa. O tempo de empresa deste funcionário, alguns com 3 anos, 6 anos, como estamos vendo aqui. Se já sofreu algum acidente de trabalho ou não. Se ele pediu desligamento ou não. Quantas promoções ele teve nos últimos 5 anos. Qual departamento ele trabalha e qual a faixa salarial ele está. Low, medium. Então, vamos ver um pouquinho destes dados mais para frente. Isso tudo na análise exploratória. Essa etapa de análise exploratória é importantíssima em qualquer projeto, porque é neste momento em que iremos conhecer bem os nossos dados. Conhecendo os nossos dados, nós poderemos trabalhar com eles da melhor forma possível. Então, essa etapa é em que vamos explorar os nossos dados, conhecê-los, trazer insights, informações que possam auxiliar na atuação do modelo. Então vamos lá, primeiramente checando os tipos dos nossos dados. Então vemos aqui que nós temos 2 colunas do tipo float, nós temos 6 colunas do tipo inteiro e temos 2 colunas do tipo texto, ok? Então vamos checar aqui qual a quantidade de valores únicos em cada coluna dessa. Por que isso é importante? Para sabermos de algumas colunas, principalmente as categóricas, quantas informações distintas existem, quantas opções existem. Porque digamos que aqui nós estamos vendo que temos 14.999 registros. Digamos que alguma coluna tenha 14 mil registros distintos. É uma coluna que vai auxiliar na predição? Não, porque ela não tem exatamente um padrão de dados, ela varia muito entre os registros, então ela pode confundir mais o nosso modelo do que ajudar. Então, essa etapa de ver a quantidade de valores distintos no total do conjunto de dados auxilia muito nesse ponto. Então, para checar isso de uma forma dinâmica, como que nós faremos? Nós criaremos aqui uma variável chamada calls, que trará o nome de todas as colunas do nosso dataset. Ok? Vamos só checar o retorno dessa execução aqui. Então, ela busca as colunas do meu dataset data que foi criado ao carregar os dados, ok? Então, ele traz todas as colunas aqui. Esse retorno nós iremos gravar nessa variável calls.
Estou executando. Pronto. Ok. Agora faremos uma estrutura de repetição, em que ele retornará para nós o nome da coluna, dois pontos, e quantos valores únicos ela tem. Ou seja, ela vai checar quais os valores únicos e contar a quantidade aqui. Certo? Então, vamos executar essa estrutura de repetição. Então, está aqui. Dos quase 15 mil registros do nosso dataset, aqui ele disse que o nível de satisfação tem 92 valores distintos. A última avaliação tem 65. O número de projetos são 6 valores distintos. Tempo de casa, tempo. Desculpe. A quantidade, a média de horas mensais são 215 valores distintos. O tempo de empresa são 8. Se sofreu acidente de trabalho, não são 2. Então, provavelmente é uma coluna de sim e não. Então, ela traz 1 e 0, booleano, né, para dizer se já sofreu acidente de trabalho ou não. Quando é assim, 1 é sofreu acidente de trabalho, 0 não sofreu acidente de trabalho. Se pediu desligamento ou não, são apenas dois valores distintos, mesmo caso da coluna Work Extend. Promotion last 5 years. Se teve promoção nos últimos 5 anos, mesma situação, se teve promoção ou não. Aqui, qual o departamento? Então, são 10 departamentos existentes na empresa e a faixa salarial. Então, vamos ver aqui um exemplo, por exemplo, de faixa salarial para ver as opções que ele traz para a gente. Então, aqui vamos ver os valores únicos dessa coluna. Executando aqui, então na coluna salário, ele diz se ele está na faixa de uma baixa média salarial. Está numa média, está dentro da média, ou se é alto o salário, está na faixa dos salários altos da empresa. Ok? Departamentos. Vamos ver a quantidade é 10 e quais são esses departamentos? Sales, Account, HR, Technical, Support, Management, IT. Então, são esses os departamentos da empresa. Então, aqui apenas para confirmar acidente de trabalho. Se já sofreu algum acidente de trabalho ou não, 0 ou 1, ou seja, não sofreu e sofreu acidente de trabalho. Left, se ele pediu desligamento ou não, a mesma coisa. E se ele recebeu alguma promoção nos últimos 5 anos, 0 ou 1. Então, ele não diz a quantidade de promoções, mas sim se ele recebeu promoção ou não nos últimos 5 anos. Ok? Vamos ver a quantidade de projetos. Essa etapa de exploração dos dados geralmente é demorada mesmo, mas é importantíssima. Então, a gente tem que perder um tempo minuciosamente nessa etapa para conhecermos bem os nossos dados. Então, vimos aqui que todas as colunas, ela tem uma quantidade de valores que são, não padrão, né? Mas são meio que padrão dentro desses 15 mil registros. Então, não faz sentido descartarmos alguma delas. Elas podem ser importantes na avaliação, no treinamento do nosso modelo. Agora, se tivesse alguma coluna com valor próximo à quantidade de registros, realmente poderia até atrapalhar, então poderíamos descartar essa coluna. É esse tipo de análise que nós precisamos fazer na análise exploratória dos nossos dados. Ok? Vamos agora fazer algumas análises gráficas. As análises gráficas auxiliam a vermos os dados de forma mais rápida, mais intuitiva. Ok? Então aqui iremos criar uma função simples. Para plotar um gráfico de barras, simples assim, é o que utilizaremos nesse momento na execução do nosso projeto. Então, aqui iremos criar uma função createBarChart, que é para criar um gráfico de barras. Iremos passar o nosso eixo X, nosso eixo Y e o título do nosso gráfico. Aqui iremos plotar o eixo X e Y. Escolhendo esta coloração, podem alterar, escolher outra cor ou não passar a cor como
ou não colocar a cor aqui, ele pegará padrão. Aqui é apenas perfumaria, digamos assim, então iremos ocultar uma barra superior e a barra para a direita. Trouxemos mais este ponto para vocês verem que é possível customizar os nossos gráficos utilizando essas bibliotecas. Tem o formato padrão, mas a gente consegue customizar de N formas. Aqui iremos ocultar os valores do eixo X, Y, seria aqueles labels que aparecem dizendo qual o nome do campo que está no eixo X, o nome que está no eixo Y. Aqui, na verdade, vamos ocultar somente do eixo Y, ok? Aqui, incluindo o título, que iremos passar aqui como parâmetro da nossa função. E aqui iremos imprimir os rótulos dos dados. Por padrão, as bibliotecas elas não colocam os valores nos gráficos, somente plotam as barras. Então, aqui nós estamos passando o rótulo dos dados. Então, iremos imprimir os rótulos dos dados. Aqui estamos apenas alterando o tamanho do gráfico para ele não ficar muito pequeno. Então, vamos deixar um pouco maior para que, dependendo da quantidade dos valores que retornem, a gente consiga enxergar de uma forma mais amigável. Então, vamos criar a nossa função. Criamos a função. Agora, vamos selecionar algumas colunas. Aqui, nesse momento, vamos selecionar as colunas que tenham valores únicos menor que 15. Vamos colocar menor ou igual. Por quê? Se pegar neste momento, da forma com que eu quero plotar, que seria a quantidade de registros por valor, por cada valor das colunas, se tiver mais que 15, já fica impossível visualizar e não faz tanto sentido essa minha análise. Ok? Então, vamos selecionar aqui somente colunas com até 15 valores únicos, que são essas aqui que foram printadas. Ok? Vamos ver o tipo. Podem ver que é o tipo index aqui do data frame, ou seja, estou pegando alguns índices do nosso data frame. E aqui nós vamos plotar essas informações de forma dinâmica. Ou seja, vamos usar outra estrutura de repetição aqui, um for também, em que varreremos todas essas colunas que nós buscamos. Então, nós vamos calcular o total, a quantidade total de informações dessas colunas. Por exemplo, vamos pegar aqui número de projeto. Então, para cada quantidade, para cada número de projeto, para cada informação de projetos, ele contará quantos registros tem. Aqui vamos ordenar, certo? Da maior quantidade para menor. Estou dizendo aqui qual que é o meu x, qual que é o meu y, e vamos chamar a função passando o x e o y e o título do gráfico. Então, nós plotamos os nossos gráficos de uma forma dinâmica. Claro, poderíamos ter criado um plot para cada coluna que eu quisesse avaliar, mas isso seria mais demorado, mais trabalhoso, concordam? Então, nós fizemos isso de uma forma dinâmica. Nós criamos uma função para plot de gráfico, buscamos aqui, selecionamos as colunas que nós queremos analisar e fizemos uma estrutura de repetição para fazer isso de uma forma dinâmica, certo? Então, aqui eu tenho a coluna, eu passo a coluna aqui no data frame, faço a contagem, separo o eixo x e y e chamo a função. Então, essa estrutura de repetição ela auxilia a fazer isso de forma dinâmica. Dessa forma, eu não preciso pegar, deixa eu ver, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete colunas de forma manual e criar sete células aqui criando esses gráficos. Não, a gente consegue fazer isso de forma dinâmica. Por isso que é muito importante vocês terem entendido como funcionam essas estruturas de repetição, como funciona criar as funções, trabalhar aqui com arrays, com os data frames, para que vocês consigam otimizar também o trabalho de vocês, certo? Então, vamos avaliar agora o resultado dos nossos gráficos. Então, aqui ele trouxe a quantidade de registros por number project. Lembram aqui na chamada da função que ela recebe título? Então, até o título
ele cria de forma dinâmica. Colocamos aqui quantidade de registros e concatenamos com a coluna que estamos recebendo aqui na estrutura repetitiva, certo? Então, aqui nós vimos também como concatenar strings. Lembram-se disso? Foi lá na aula 3 ou aula 4, se eu não me engano. Então, aqui é uma string, é um campo texto, eu estou concatenando com outro texto. Se fossem valores numéricos, ele faria soma. Mas como são campos texto, ele concatena e fica dessa forma, certo? Então, ele passou aqui na primeira vez, pegou a primeira coluna de cos 15, da variável cos 15, pegou a primeira coluna e executou o plot do gráfico. Foi para a segunda coluna e foi executando. Então, gerou todos esses gráficos de forma dinâmica. Então, aqui, quantidade de registros por number project. Então, ele ordenou aqui o number project para a gente. 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Então, nós vemos aqui que a maior quantidade de registros estão os funcionários que atuaram ou atuam em 4 projetos, logo seguido aqui de 3 projetos. Nós vemos que a menor quantidade de funcionários tem aqui 7 projetos. Então, talvez ter 7 projetos não impacte tanto na decisão do funcionário permanecer ou não na empresa. Mas para ver mesmo a distribuição dos dados referente à quantidade de projetos que os funcionários atuam. Agora, aqui, tempo de empresa. Nós vemos aqui que a maioria dos funcionários tem 3 anos de empresa. Estão vendo? 9 anos, praticamente nenhum tem. Acima de 6 anos já diminui muito, na verdade, acima de 5. Então, a maioria ali tem entre 2 e 3 anos de empresa. 2 anos tem poucos funcionários, 3 a maior parte. Então, começa aí para o quarto ano aqui de empresa, eles já começam a sair. Então, provavelmente, o tempo de empresa influencia muito na decisão do funcionário de sair ou não da empresa, né? Agora, aqui, se sofreu acidente de trabalho ou não, a maioria não sofreu acidente de trabalho, então isso é bom, e a minoria sofreu acidente de trabalho. Mas, claro, vale checar a relação que essa quantidade de acidente de trabalho tem com a decisão dele sair ou não da empresa. Aqui estamos vendo a distribuição das nossas informações. Okay? E aqui a quantidade de funcionários que deixaram a empresa. Notem que está até parecido, né? Embora aqui a quantidade de funcionários que deixou a empresa é maior do que a quantidade de funcionários que teve acidente de trabalho ou não. Mas não significa que os mesmos que estão aqui também estão aqui, né? Então a gente vai checar a correlação dessas informações um pouco mais para frente. É que quantos funcionários foram promovidos nos últimos 5 anos? Gente, olhem isso. A maior parte dos funcionários não recebeu nenhuma promoção nos últimos 5 anos, enquanto que apenas 319 teve promoção nos últimos 5 anos, foram promovidos. É, mas aqui a gente vê que muito mais saíram, né? E aqui por departamento. Então, nós vemos aqui que o departamento de vendas tem muito mais funcionários. Funcionário. Aqui, estes funcionários de Product Management para Management para frente, aqui, tem mais ou menos a mesma média, né, de funcionários. E aqui está concentrada a maior parte dos funcionários da empresa. E aqui a média salarial. Então, nós vemos claramente aqui que a maior parte dos funcionários está com baixo ou média faixa salarial, né? Enquanto que a minoria mesmo aqui está na faixa salarial alta. Certo? Agora, vamos analisar essas informações aqui, essas distribuições, checando dentro, por exemplo, desses 14.680, quantos pediram desligamento e quantos não pediram? Desses 319, quantos pediram e quantos não pediram? Isso por cada coluna dessa aqui, ok? Então, vamos fazer isso de forma dinâmica também. Então, aqui nós vamos plotar
um gráfico usando a biblioteca do Seaborn, que é o bar plot, ou seja, o gráfico de barras também. Iremos passar aqui o nosso x, nosso eixo x, que será a própria coluna, ou seja, aqui será o valor da própria coluna. O eixo y será a contagem de registros que eu estou calculando aqui. E qual será a minha diferenciação para colocar as barras, as duas barras? Será a coluna left. E os meus dados é aqui o data frame total que foi calculado aqui em cima. Então aqui eu estou contando os valores da coluna que eu estou recebendo aqui. Tá vendo aqui que tem uma condicional? Essa condicional, ele diz que eu só vou plotar se a coluna for diferente de left. Ou seja, eu não quero plotar o left igual eu fiz aqui, porque aqui eu já vi a quantidade de valores de left, mas não faz sentido eu calcular left com, comparar left com left, certo? Então aqui eu vou desconsiderar o left. Estamos vendo aqui uma operação lógica, um operador lógico, dentro de uma estrutura condicional, ok? Essa condicional está dentro da repetitiva. Então, por isso, como comentado novamente, as aulas anteriores são essenciais para este momento aqui da execução do nosso projeto. Então, vamos executar essa repetição, testar, somente testar se a coluna é left ou não, pois vamos plotar somente se não for a coluna left. Então, aqui nós estamos contando os valores pela coluna que está chegando aqui na estrutura de repetição, mais a coluna left. Estamos colocando, criando um data frame. Vamos nomear essa contagem aqui para count e vamos resetar o index. Por quê? Porque se não fizermos isso, essas colunas aqui vão ficar como índice. E não queremos isso para facilitar o nosso trabalho aqui de passar o nome das colunas para o eixo x e y. Então, a gente reseta o índice. Eu vou até mostrar um exemplo para ficar mais claro para vocês do porquê disso. Vamos colocar aqui, por exemplo, a coluna salário, certo? Salary. Então, vou colocar etapa por etapa para vocês verem como fica. Então, aqui nós estamos contando os valores por salary e left. Notem que ele não ficou no formato de data frame. Então, por isso, nós vamos dar um toframe, para ele ficar no formato de data frame, que é mais fácil de trabalhar. E colocando um nome nessa coluna value counts. Se vocês notarem aqui, ele não teve o nome, certo? Ficou salary left. E colocou a contagem dos valores. Então, vamos colocar um toframe, para ele colocar, gerar um data frame com essas informações e nomear para count. Se eu não nomeasse para count, ele ia colocar aqui um zero. Então fica mais fácil nós trabalharmos com um nome de coluna. Vocês podem colocar qualquer outro nome aqui, tá? Se quiserem colocar value ou value counts, pode ser o que for melhor para vocês, o que acharem melhor e podem testar também outras informações. Então, nós geramos um data frame, renomeamos aqui a coluna para count, mas notem que salary e left ficaram como índice. Então, fica complicado de nós passarmos aqui o x e o y dessa forma. Então, iremos dar um reset index, porque o que que ele vai fazer? Ele vai resetar o índice, então, ele vai gerar o índice sequencial 0, 1, 2, 3, 4, 5 é o padrão, e transformar o que era índice em colunas. Dessa forma fica muito mais fácil de trabalharmos e passarmos aqui os parâmetros para a função do Seaborn bar plot. Ok? Deu, ficou clara essa etapa? Espero que sim. Então vamos lá. O C, que é a coluna, ou seja, salary. Aqui count, que é a coluna que nós criamos aqui com a contagem de valores. E aqui o who é o left. Então aqui o palette. Se vocês pesquisarem aqui a biblioteca do Seaborn, ele traz várias opções de palette para a gente. Ou seja, são paletas de cores. Então, aqui eu usei uma paleta blues, né? Que é para ficar tudo azulzinho, que é a minha cor preferida.
Caso queiram testar, basta acessar lá a biblioteca do Seaborn, ele vai trazer várias opções de paletas de cores. Se não informar nada, ele vai trazer a padrão. Ok? Então, estamos usando aqui uma estrutura de repetição, uma estrutura condicional e criando de forma dinâmica algumas análises gráficas para podermos atuar. Então, vamos lá. Number Project. Então, aqui, de acordo com o número de projeto, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, ele trouxe para a gente a quantidade de colaboradores que não pediram desligamento e a quantidade de que pediu desligamento. Então, vimos aqui que os que atuaram em dois projetos, por exemplo, a maioria pediu desligamento, quase que o dobro aqui dos que não pediram, certo? Os que atuaram em três projetos já não, a maioria não pediu desligamento contra aqueles que pediram. Então, se formos ver bem da quantidade de projetos, a maioria, né, a maior parte dos que atuaram em seis e dois projetos pediram desligamento comparados que não pediram. E aqui os que atuaram em sete projetos, todos pediram desligamento. Né? Então, pode ser uma informação que faça sentido utilizarmos no nosso modelo. O tempo de empresa. Aqui, o tempo de empresa, os que têm 5 anos, a maioria pediu desligamento. Os que têm menos tempo de empresa, ainda não, né? A maioria não pediu desligamento, continua aqui. Então, aqui, notem que os funcionários, embora a maioria não tenha pedido desligamento, se olhar aqui isolada a coluna dos que pediram desligamento, notem que os profissionais que têm 3 anos de empresa, a maioria pediu desligamento comparado aos demais. Claro que vale entender a proporção de colaborador que tem em cada faixa, né, de anos de empresa. Mas aqui faz sentido analisar assim, né? Os que têm 4 ou 5 anos também empatado, mas a maior parte, ou seja, talvez o funcionário, quando chega nos 3 anos de empresa, já chegou no limite dele, então já pede desligamento. Por isso que vai diminuindo aqui com o passar dos anos, e aqui ainda tem pouco, né? É uma análise a ser feita. É que os que sofreram acidente de trabalho ou não. Dá para notar aqui que não tem muita relação, né? Porque a maior parte dos funcionários que pediram desligamento são os que não sofreram acidente de trabalho, mas a maioria dos que não pediram também. Mas por quê? Porque a maior parte dos colaboradores estão nessa faixa aqui. Então, talvez não faça muito sentido levar essa informação para o modelo, pois não trará tanto impacto. Claro, é uma análise feita superficialmente. O que pode ser feito é treinar o modelo com este dado, treinar o modelo sem este dado, entender a correlação que tem com pedido de desligamento ou não, mas podemos ver já por essa análise gráfica que a correlação é baixa. Aqui se recebeu promoção nos últimos 5 anos ou não. Aqui entra meio que claro, né? A maior parte dos funcionários não recebem promoção. Consequentemente, a maioria pede desligamento, comparando aqui com os que recebem. Agora vamos para departamento. Departamento de vendas é o que mais pede demissão. Porém, é assim disparado que mais tem colaboradores. Então, nessa análise, vale ver a proporção, né? Qual a proporção de funcionários em cada área comparado à proporção dos que pediram não desligamento. Né? Mas vemos que está acompanhando bem a barra da quantidade de colaboradores que tem. Então, talvez aqui, ó, por exemplo, o RH. Que ele tá assim, ele tem quase a mesma quantidade de management, mas eles pedem muito mais demissão. Então, talvez esse departamento seja mais atrelado ao funcionário correr o risco de pedir desligamento do que nesta área. Certo? Então, nós vemos aqui que este é o que menor, na verdade, comparando com os demais. Sales também, a maior parte ainda não pede, mas aqui talvez esteja um ponto de atenção aí para a empresa, olhando o gráfico. E aqui a média salarial. Então, nós vemos aqui que, por exemplo,
A quantidade de colaboradores que estão na faixa baixa e média é quase que semelhante aos que não pediram desligamento. Agora, os que pediram, quem tem uma baixa média salarial, a maioria pediu desligamento. Então, pode ter uma relação muito alta com o risco do funcionário pedir desligamento ou não. Isso, até por conhecimento do negócio, faz todo sentido. Por isso que eu comentei, vale vocês entenderem muito bem o negócio, entender como funciona, fazer essas análises gráficas para atuarem da melhor forma no treinamento do modelo. Então, fizemos parte da nossa análise exploratória. Vamos para a próxima etapa. Aqui nós vamos avaliar a distribuição nos quartis de algumas colunas numéricas. E também de forma dinâmica, porque aqui estamos otimizando tudo e quero ensinar vocês a fazer dessa forma, para ver como é muito mais simples de trabalhar do que ficar criando tudo manualmente. Então, aqui nós vamos criar uma variável, podem dar qualquer nome que vocês desejarem, tá? Aqui eu dei num, porque num? Porque eu quero pegar somente as colunas com informações numéricas. Então, só vou criar uma célula aqui em cima para mostrar como funciona. Então, aqui, o que estou fazendo? Eu estou pegando o conjunto de dados, selecionando por tipo, excluindo o tipo object. Se vocês lembrarem, data.info. Então, aqui temos todos os tipos das nossas colunas. Então, o que eu estou fazendo? Estou excluindo somente as que tiverem tipo object. Ok? Se eu quisesse buscar somente as tipo object, eu daria um include. Certo? Então, aqui, vejam só como ele retorna: include. Ele buscou aqui somente department e salary, que são as tipo object. Aqui eu quero dar um exclude, ou seja, desconsiderando somente essas. Ele trouxe aqui todas as demais que não são object, que não são do tipo texto. Mas eu quero somente as colunas, os nomes das colunas. Então, como vimos anteriormente, ponto columns. E aqui ele trouxe somente as colunas. Ok? Está bem entendida essa parte? Então, vou explicando dessa forma porque eu quero que vocês entendam cada etapa do que estamos fazendo e como funciona, tá? Vou excluir a célula aqui para não ficar lixinho no nosso código. Então, aqui estamos criando num, excluindo somente tipo objetos, pegando as colunas. Como comentei, podem dar qualquer outro nome aqui que vocês achem mais amigável e fácil de entender. Então, criei num, vamos ver o resultado. É exatamente o nome das colunas. Que não são de texto, que era a nossa intenção. Então vamos lá. Aqui nós estamos usando uma estrutura de repetição novamente, um for, varrendo aqui a variável que nós criamos, ou seja, cada iteração do for ele vai passar por uma dessas colunas. Mas acho que essa parte já está bem entendida, né? Então aqui o que estamos fazendo? Estamos apenas alterando o tamanho do nosso gráfico, senão ele vem muito pequenininho. Eu gosto de ver as coisas no tamanho que eu enxergue, né? Então, aqui estou apenas alterando o tamanho do gráfico e aqui usando a biblioteca Seaborn novamente, mas dessa vez, ao invés de bar plot, vamos usar box plot. Então, ele irá trazer para a gente a distribuição dos dados dessas colunas contínuas dentro dos quartis. Então, isso auxilia a identificarmos outliers, por exemplo, que é importantíssimo para qualquer tratamento nos dados que possamos fazer. Então vamos lá, plotando o nosso box plot de forma dinâmica. Então vamos lá. Aqui estamos vendo o nível de satisfação dos nossos funcionários. Então aqui ele traz o nível de satisfação. Aqui colocamos pela coluna left, tá? Então, se não tivesse informado dessa forma, ele traria, vamos até mostrar aqui, né? Fica mais fácil. Um único box plot sem essa divisão. Então, aqui vamos lá.
Então, aqui ele traz a divisão total de cada coluna, certo? De cada coluna daquela, ele traz a distribuição dos dados. Ó, notamos aqui que tem alguns outliers que ele identificou. Aqui, work e extent, left, todas essas que são 0 e 1, claro que ele vai ficar dessa forma, 0 e 1, ponto, não tem outros valores. Então, até poderíamos ser tirado aqui da nossa análise. Mas estar aqui não vai impactar, né? Pois sabemos, conhecemos os dados. Então, aqui, olhando a distribuição por left, né? Se o profissional pediu desligamento ou não. Então, aqui o nível de satisfação. Vemos aqui que a maior parte dos dados está aqui atribuído para o maior nível de satisfação, enquanto que os que pediram desligamento está aqui para o menor nível de satisfação, né? Aqui a última avaliação, tá ali mais ou menos. Quantidade de projetos. Aqui, quando o Boxplot posta esse pontinho, talvez ele diga que tem um outlier ali. Mas não significa que seja mesmo um outlier. Pode ser que alguns colaboradores tenham, dependendo da área, atuem em muito mais projetos do que em outra área. Às vezes, por exemplo, dentro da área gerencial, eles atuam em muitos projetos, pois enxergam toda a empresa. Já numa área específica, ele atua em um projeto de maior complexidade, mas naquele projeto ali. Então, por isso que vale muito entender do negócio para conseguir identificar se é de fato um outlier ou não. Ou seja, se algum dado ali que está incorreto mesmo na nossa base. Então, vamos checar os demais. Aqui a média de horas trabalhadas aqui na empresa. Aparentemente, aqui a distribuição faz sentido. Aqui o tempo de empresa, tem alguns outliers também, mas às vezes tem aquela empresa que tem aqueles funcionários muito velhos de casa, né? E que não sai da empresa, a empresa também não pretende desligar aquele funcionário. Ou até mesmo o presidente da empresa, né? Quem fundou fica na empresa muito mais tempo que os demais, isso faz todo sentido. Então, nós vemos aqui que o tempo, aqui, esses outliers são 10 e 8 anos. Então, faz sentido um funcionário ter 10 ou 8 anos na empresa? Empresa, claro, tem mais de 10 anos. Então, ok, não é um outlier. Agora, se a empresa tem 5 anos, os funcionários estão aqui em 10 e 8, aí, ok, peraí, tem um erro na nossa base, vamos limpar, vamos corrigir essa informação. Ou não, aqui ao invés de 10 está 100 anos, impossível algum funcionário, algum profissional ter 100 anos de empresa. Então, por isso que a gente tem que entender a informação para identificar se realmente é um outlier ou não, se é uma informação que a gente precisa tratar ou não. Por enquanto, aqui tudo está dentro do padrão. E aqui, como comentei, essas informações que são 0 e 1 vai ficar dessa forma. Aqui, apenas checando os valores únicos, né? Por exemplo, das avaliações, vamos pegar de tempo de empresa aqui, que ele identificou alguns outliers, apenas para vermos como que estão essas informações. Então, aqui de tempo de empresa, tem funcionários com 3, 6, 4, 5, 2, 8, 10 e 7. Então, faz sentido essas quantidades aqui? Faz. Teste estranho, na verdade, o dataset não ter funcionários com menos de 2 anos. Mas pode ser um tratamento que eles fizeram antes nos dados, ou realmente todos os funcionários têm pelo menos 2 anos de empresa. Mas aí fica um ponto de atenção que talvez devêssemos investigar, tentar trazer mais dados, até para ver se não tem dado faltando aqui nas informações que possam impactar no treinamento do modelo. Quantidade de projetos, vamos lá, é outro que ficou na dúvida. Number project. Vamos checar aqui. Number project. Então, aqui trouxe 2, 5, 7, 6, 4, 3. Faz sentido atuar em 7 projetos? Pode ser que faça sentido. Como comentei, é uma área assim que abrange muito da empresa, então pode ser que atue em 7, ou área de marketing mesmo,
Atua em vários projetos de marketing para atender diferentes tipos de clientes, então faz sentido ter atuar em sete projetos, né? Ou ter atuado, ou um profissional que passou por várias áreas e atuou em projetos diferentes. Então não está tão fora do real assim. Então, olhar esse tipo de distribuição, entender a informação, ver se faz sentido, é o tipo de análise que precisamos, devemos, temos que fazer. Entendido? Então, devido à nossa análise, acredito que não tenha nenhuma ação a ser tomada quanto ao tratamento de dados neste momento. Vamos dar um describe dos nossos dados, que até ajuda também a vermos a distribuição e desvio padrão, né? Então, aqui, quase 15 mil registros, ou seja, são dados até que razoáveis para fazermos o estudo. A média aqui de satisfação dos nossos funcionários, vemos que é 60%. A última avaliação aqui é a média de 71%, 72%. A quantidade média de projetos que os profissionais atuam são entre 3 e 4 projetos. A média de horas trabalhadas mensais está aqui na faixa das 200, 201 horas, mais ou menos. O tempo de empresa. Os funcionários estão numa média de 3 anos e meio aqui, por aí. Aqui a média não importa, né? Porque é 0 e 1, aqui é a mesma coisa. Então vamos aqui para o valor mínimo. Né? Então, o nível de satisfação mínimo aqui é de 9%. É bem baixo, né? Então, aqui talvez valha entender como que a empresa calcula esse nível de satisfação, se é 0, 1, 2, 3% mesmo, se é faixas percentuais, para ver se precisa ser feito algum tratamento ou não. Como não temos como saber essa informação no momento, pois não temos acesso a quem originou esses dados, vamos considerar que está correta essa informação. Mas se fosse no mundo real, o ideal seria investigar, entender mesmo, poxa, faz sentido ter 9%? Ou a empresa trabalha com faixas ou não, para identificar se essa informação está correta, faz sentido ou não. Aqui a última avaliação foi de 30%, mais ou menos. A menor quantidade de projetos profissional que o profissional atua são 2 projetos. A menor média de horas mensais são 96 horas. Faz sentido? Qual será que é a média mensal de um estagiário, de um menor aprendiz? São 96 horas? Ok, então faz sentido, né? O tempo de empresa, 2 anos, como comentei, talvez valha investigar também essa informação. Aqui os máximos, o grau de satisfação 100%, faz todo sentido, né? Aquele funcionário que está super feliz com a empresa, né? Ótima avaliação, mesma coisa. Quantidade de projetos 7. Média de horas mensais 310 horas. Poxa, se a empresa trabalha com 220 horas, 240 horas, 310 está bem fora, né? Esse funcionário deve fazer muita hora extra, está exausto, pode impactar completamente no nível de satisfação e, consequentemente, ele vira pedir desligamento, né? Aqui o tempo de empresa, 10 anos, como vimos lá no box plot. E aqui a promoção, né? A promoção nós vamos aqui é 1, 1 e 1 aqui, claro, essas que são 0 e 1, mínimo vai ser sempre 0, máximo 1. Então, o describe não diz muito dessas informações binárias aqui booleanas, mas as outras auxilia muito nesse estudo, até para identificar pontos a serem ajustados nos dados. Vamos agora para a etapa de pré-processamento dos dados. Então, para iniciar, nós vamos buscar aqui as nossas colunas categóricas. Então, diferente do que fizemos anteriormente, que era excluindo as colunas do tipo Object, vamos agora incluir as colunas do tipo Object para buscar somente as categóricas, ou seja, somente as de texto. Então vamos lá, buscamos e, claro, como sabemos, retornou aqui Department Salary, pois é uma análise que já fizemos lá em cima quando estávamos vendo como excluir essas informações. Ok? Agora, vamos apenas
claro, já fizemos isso, mas apenas para confirmar, né? São passos importantes para podermos avaliar o que será feito. Vamos checar aqui os valores únicos de cada coluna dessa. Então, printando aqui, vimos que departamento ele tem sales, account, HR, etc. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 departamentos distintos. E salário, low, medium e high. Então, essa daqui, estes são os valores únicos de cada coluna categórica. Por que que nós fizemos essa análise? Porque, não sei se vocês se recordam, de uma das etapas de pré-processamento, seria para que nosso modelo possa aceitar melhor essas informações, transformarmos essas colunas categóricas em contínuas. Ou seja, nós iremos converter as colunas categóricas em números. E faremos isso convertendo em variáveis fictícias. Como assim, Luísa? São chamadas de variáveis dummy, que são geralmente 1 e 0. Ou seja, assim como left, que é 1 e 0, acidente de trabalho, que é 1 e 0, se tem mais de 5 anos ou não é 1 e 0, nós vamos converter essas informações aqui dessa forma. Então, a gente vai criar colunas indicando a presença ou ausência de uma dessas características. Ou seja, ao invés de ter uma coluna departamento, nós teremos colunas sales, departamento account, etc., indicando se aquele registro pertence a um desses departamentos ou não, e o mesmo para salário. Por quê? Essa conversão é necessária para que o modelo possa aceitar esse formato de dados, por isso precisamos converter para contínuos. Então, vamos pegar aqui as nossas variáveis categóricas, né, departamento salário, ou poderia pegar aqui o include.columns, assim como foi feito aqui, manter dessa forma, que só quis especificar para ficar mais claro que iremos usar departamento e salário. E aqui o Pandas auxilia muito nessa conversão, de uma forma muito simples. Então, aqui vamos criar o DataFrame, dando um pandas.getDummies, data, que é o nosso dataset, as colunas categóricas, ou seja, departamento e salário, e vamos dropá-las. Drop first igual true, quer dizer, eu vou criar as dummies e dropar essas existentes. Então, executo. Aqui já tem até um preview, vamos executar novamente. Então, aqui ele trouxe como ficou o nosso conjunto de dados, como ficou o nosso dataset. Então, aqui nosso data frame de nome DF ficou da seguinte forma: tem todas as informações que já tinham, afinal, não mudamos nada do anterior, mas daí ele excluiu a coluna departamento e salário e criou aqui uma coluna de departamento para cada um desses valores únicos aqui, indicando se aquele registro tem valor ou não nessa informação. Então, o primeiro aqui, que era sales, que tinha na coluna departamento estava escrito sales, ele colocou zero em todos os outros e um aqui em sales, mesmo para os demais. E aqui o salário, que tem medium, low e high, ele colocou aqui que está na baixa média salarial. Certo? Alguma dúvida? Espero que não vamos colocar aqui um tail apenas para não ter dúvidas de que o departamento aqui ele colocou corretamente, tá? Para se confunda vendo sales em tudo. Nós vamos pegar os últimos cinco registros. Vamos ver o departamento. Agora são suporte. Então, provavelmente nossa base de dados foi ordenada por departamento. Por isso está dessa forma. Mas é para isso que precisamos fazer essa alteração aqui nos nossos dados, para que o modelo possa trabalhar melhor. E por que que eu vi os valores únicos aqui? Para ver a quantidade de registros. Caso fossem muitos registros, criaria muitas colunas, ficaria absurdo. Então, talvez não fizesse sentido. Seria melhor eu desconsiderar essa coluna aqui do nosso conjunto de dados para o nosso modelo poder trabalhar melhor. Certo? Entendido? Espero que sim. Vamos para a próxima etapa. Vamos só checar aqui agora como ficaram as tipagens das nossas colunas depois dessa alteração.
Vou usar um df.info. A partir de agora, vamos trabalhar somente com esse DataFrame DF, ok? Que já é o que nós estamos trabalhando, melhorando para o nosso modelo. Então, notem aqui que todas as colunas aqui são do tipo numérico, ou float, ou int64, ou int8. Isso muda apenas o tamanho da coluna, tá? Internamente. Então, ele ocupa um espaço menor para esse tipo, já que nós queremos o dummy, um pouco maior para este. Mas, assim, caso queiram, podemos converter para deixar tudo com a mesma tipagem ou não. Tudo entre aspas, né? Aqui são é float, ou seja, possuem casas decimais e aqui não. Então, continuando. Vamos checar se nos nossos dados temos valores ausentes. Lembrem-se, caso tenham valores ausentes, nós precisamos estudar o que fazer nesses casos. Se preenchemos as informações, se desconsideramos, se mantemos como ausentes, se manter como ausente é perigoso. Então, vamos fazer essa checagem. Para nossa felicidade, não tem nenhum valor ausente, isso facilita muito a nossa vida. Mas lembrem-se, não achem que é sempre assim. Pode ocorrer muitos casos de valores ausentes. Aí, como comentado na aula 7, vale muito de entender o negócio, entender os dados, saber como tratar essas situações, ver se aquela informação que possui dados miss, valores faltantes, né, vão impactar no modelo, são importantes para o modelo ou não. Então, neste momento, não faremos nenhuma tratativa nesse ponto, mas vale lembrar que é sempre importante checar se os nossos dados têm valores ausentes ou não e qual a melhor forma, qual a melhor abordagem nesses casos. Aqui, df.info, que já fizemos anteriormente, já vimos lá os tipos de dados. E agora aqui vamos ver a correlação agora entre todas as nossas colunas. Agora que todas são colunas contínuas, vamos ver a correlação entre elas, principalmente com o nosso target, que é a coluna left. Vamos lá. Aqui estamos usando o Seaborn novamente, o heatmap, que é um gráfico de calor. E aqui nós vamos usar o pandas também para trazer a correlação. Então aqui ele já calcula a correlação entre todas as colunas e plota para a gente num heatmap. Ok? Aqui novamente, só alterando o tamanho da imagem, porque eu gosto das coisas no tamanho que eu consiga enxergar. Então, aqui vamos ver o que é importante neste momento: avaliarmos as cores mais claras, ou seja, que significa que tem maior correlação. Então, vamos buscar aqui o left. Aqui o left diz para a gente que ó, tem um 0,14. O 0,14 é o tempo de empresa. Então, olha só, sabemos que o tempo de empresa tem uma correlação alta com o funcionário permanecer ou não, pedir desligamento ou não. Certo? Aqui tem menos 12, aqui é o salário alto. Então, faz sentido também, né? Ou seja, quem tem salário alto não tem muita correlação. Já o salário baixo tem uma forte correlação, estão vendo? Então, são análises importantes, principalmente quando a gente não conhece muito dos dados ou tem dúvidas em algumas informações. Aqui ele já diz que o nível de satisfação tem uma baixa correlação. Faz sentido? Não faz? Pode ser que não. Os funcionários não são sinceros ao dizer o nível de satisfação, por isso traz esse impacto. Aqui vale um estudo, considero nossa informação, o trabalho melhor. Por exemplo, o que pode ser feito é instalar por índice mesmo, né? 9%, 80%, 30% de nível de satisfação. Talvez o que possamos fazer é trabalhar essa informação jogando em colunas de faixas, como de salário. Ou seja, satisfação baixa, média e alta, para ver se melhora aqui, consegue encontrar uma correlação melhor. Mas vamos deixar isso para um outro momento. Aqui é o momento de fazermos análise exploratória mesmo e ter esses insights do que podemos fazer para passar parâmetros melhores, recursos melhores para o nosso modelo treinar com mais assertividade, ir bem nos testes
e ser um modelo que possamos utilizar mesmo na prática, no mundo real. Então, aqui vale o momento, aqui também a média de horas trabalhadas, o que faz sentido também, às vezes aquele funcionário que trabalha muito ou que trabalha muito pouco, né? Porque se trabalha muito pouco, cai naquela questão da média salarial que está baixa, então pode impactar, mas trabalha muito, também cai naquela questão, estou cansado, exausto, pode impactar, não, trabalho muito, ganho mais, né? Então, todos esses pontos aí vão ser avaliados, mas olhando aqui os de menor correlação, neste ponto está o nível de satisfação, se sofreu acidente de trabalho ou não, o que já vimos também pelas análises gráficas anteriores, que não tem essa relação, né? Aqui ele diz que se foi promovido nos últimos 5 anos ou mais. Mas por quê? Porque nós vimos que a maioria não tem promoção nos últimos 5 anos. Mas é uma informação que pode sim trazer benefício para o modelo. Então, hoje não faz sentido, mas amanhã pode ser que faça. Depende, né? É que essa informação aqui, como a maior parte, assim, absurdamente, significativamente falando, a maior parte significativa da quantidade de funcionários, não teve promoção nos últimos 5 anos, então realmente não vai impactar, né? Porque são pouquíssimos. Mas caso fosse algo mais melhor distribuído, se tivesse mais promoções nos últimos 5 anos, faria todo sentido, certo? Um funcionário que não tem muita promoção, ele fica desmotivado, vai pedir desligamento. Então aqui não é que a informação não faça sentido para o que precisamos, é que o dado, no momento, não corrobora com esse tipo de análise. Então, aqui o mapa de calor com a correlação dos dados auxilia muito a identificar quais as melhores colunas podemos usar no nosso X, né, para poder passar para o nosso modelo. Então, vamos lá, vamos seguir a nossa vida, fizemos as análises, o que podemos fazer? Considerar todas as colunas ou desconsiderar algumas conforme nossa análise. Qual eu, Luísa, desconsideraria? Acidente de trabalho, se recebeu promoção nos últimos 5 anos ou não. E acredito que só neste momento, porque o departamento nós vimos que influencia, nós vimos que a média salarial influencia. Acredito que o nível de satisfação influencia, mas isso é achismo meu, não é o que a análise está dizendo. Aí tem a abordagem que comentei, colocar em faixas. Neste momento, vamos seguir com todas as colunas para ver como o nosso modelo se comporta. Se comportar muito mal, aí nós iremos voltar aqui algumas etapas e fazer todas essas alterações, esses ajustes que fizemos. Claro, nada impede de vocês já fazerem isso durante a execução do projeto. É essa a intenção da nossa aula aqui. Então, vamos lá separar os nossos dados em treino e teste. Então, para isso, vamos usar novamente o Train Test Split do Scikit-Learn. Então, vamos lá, importando a biblioteca. Aqui, como comentei, vou criar o meu X dropando apenas o left, ou seja, vou considerar todas as demais colunas, exceto o left, porque left é a minha coluna target. E Y aqui é o left, certo? Então, criei meu X e meu Y. E agora vou separar o XY em treino e teste, colocando aqui 20% dos dados para teste. Ok? Estão acompanhando até aqui? Acredito que sim, né? Fizemos isso bastante na aula anterior. Então vamos lá, vamos criar X-Train, X-Teste, Y-Train, Y-Teste, usando aqui o Train-Teste Split. Então, colocando 20% dos nossos dados para teste. Podemos aumentar para 25 ou até 30. Vamos trabalhar com 20 por enquanto. Então, executamos, fizemos a separação em treino e teste. Aqui, agora, neste momento, faremos uma pequena transformação nos nossos dados. Comentamos um pouco disso na aula 7, mas não executamos nenhum exemplo. Vamos executar agora no nosso projeto. Então, aqui ao criar um modelo, né, ao criar modelos de aprendizado profundo,
É uma boa prática dimensionarmos o conjunto dos nossos dados para tornar os cálculos mais eficientes, ou seja, para facilitar o trabalho do nosso modelo. Então, nesta etapa, vamos dimensionar os dados usando o Standard Scaler. Vamos usar, que é uma biblioteca do Scikit-learn, tá? Que já estamos usando aqui para outros momentos do nosso projeto. Então, nós vamos dimensionar os recursos para ficarem dentro do mesmo intervalo. Porque, se notarem, nós temos muitas colunas que estão em diferentes intervalos de dados, né? Então, isto impacta a performance, o desempenho do nosso modelo. E esta biblioteca aqui, do Scikit-learn, ela já faz todo esse trabalho para a gente. Então, não precisamos nos preocupar em calcular, em fazer isso. Nossa, Luísa, como que eu coloco, né, todos os recursos dentro de um mesmo intervalo? Não sei fazer isso. Não se preocupe, você só precisa entender o porquê precisa disso, como que os dados ficarão a partir deste momento, que expliquei tudo isso lá na aula 7. Caso tenham dúvidas, possam voltar na aula 7 ou buscar um pouco mais nas documentações, tá? Mas neste momento é simples assim. Nós vamos importar aqui no Scikit-learn pré-processamento, pré-process, importar aqui o Standard Scaler. Então, aqui como que fazemos? Nós criamos aqui SC igual a chamada da lib e passamos aqui uma transformação. Então, vamos passar nos nossos dados de xtrain xtest. Então, sc.fittransform, né? Então, aqui fit transform, porque são nossos dados de treino, passando xtrain e sc.transform o xtest. Então, ele já faz todo esse trabalho de dimensionar os recursos para nós. Simples assim. E é uma boa prática, porque torna os cálculos mais eficientes. Nosso modelo consegue trabalhar melhor. Ok? Então, transformamos os nossos dados. Certo? Agora que nós temos todas as nossas colunas, os nossos recursos X prontos, já temos nosso target, já criamos as nossas colunas dummy lá, tornando todas contínuas, já dimensionamos todos os recursos, agora vamos de fato construir a nossa rede neural artificial. Então, vamos criar o nosso modelo. Aqui vou repetir um pouco do que vimos na aula 7, mas é importante para executarmos o projeto passo a passo vocês entenderem cada passo dele. Afinal, nós estamos vendo, construindo algo do início ao fim. Importamos nossos dados, entendemos o nosso conjunto de dados, tratamos eles, tivemos ali análises, insights do que pode ser feito, o que pode não ser feito, se precisa tratar algo ou não. Agora vamos construir o nosso modelo. Nós até vimos um pouco disso na aula anterior, mas vou comentar um pouco aqui de uma forma mais detalhada sobre o gradiente descendente. Tá? Existem vários tipos de estratégia de otimização assim, mas usaremos aqui uma estratégia popular conhecida como ADAM, que é o que vimos também na aula anterior. Mas o que é isso, né? O gradiente descendente é uma estratégia de otimização que trabalha a reduzir erros durante o processo de treinamento, certo? Ou seja, a descida do gradiente é como os pesos atribuídos aleatoriamente a uma rede neural são ajustados, reduzindo a função de custo. Como assim, Luísa? Pois é. Lembrando que a função de custo é uma medida de quão bem uma rede neural funciona com base na saída esperada dela. Ok? Nós discutimos um pouco isso na aula 7. Mas o objetivo de um gradiente descendente é obter o ponto em que o erro é mínimo. Isso é feito encontrando onde a função de custo está em seu mínimo, que é também chamada de mínimo local. Na descida do gradiente, você diferencia para encontrar a inclinação em um ponto específico e descobrir se a inclinação é negativa ou positiva. Você está descendo para o mínimo da função de custo. Como comentei, existem vários tipos de estratégias de otimização e usaremos aqui o ADAM. Tá, então, a aplicação do gradiente descendente
é feita através da função compile. E aqui nós passamos o otimizador, né, que é o gradiente descendente, neste caso o addon. Aqui loss, que é a função que utilizaremos para a descida do gradiente descendente. Como é um problema de classificação binária, nós usaremos o binary crossing entropy. Classificação binária, vocês entenderam por quê, né? Nós queremos saber se o funcionário pedirá desligamento ou não. Então, é sim ou não, 0 ou 1, é binário. E aqui, qual métricas nós usaremos para avaliar o nosso modelo? Aqui vamos usar a acurácia, ou seja, o quão perto do real nosso modelo chegou, ou seja, o quão ele acertou, quantas previsões corretas ele fez. Né? Então, aqui vamos compilar o nosso modelo. Continuando, aqui vamos apenas plotar aqui para ver como ficou. Então, aqui está 20, né? Que é o que nós passamos como parâmetro lá, os 20 nós, quanto nós vamos receber na saída. Então, ficou exatamente da forma como nós especificamos. Agora vamos treinar o nosso modelo. Estamos prontos para isso. Para treinar o nosso modelo, como visto nas aulas anteriores, nós usamos o método fit. O fit recebe alguns parâmetros. O primeiro parâmetro são os recursos para o treinamento, ou seja, nosso xtrain. O segundo parâmetro é o nosso target, o ytrain. Batch size representa o número de amostras que passarão pela rede neural em cada rodada de treinamento. E as épocas? Nós, nos exemplos anteriores, até usamos muitas épocas, aqui vamos reduzir um pouco para passarmos mais rápido pelas etapas, ok? Mas claro, vocês podem testar com menos ou mais épocas. Fiquem à vontade, essa é a intenção do curso. Vocês entenderem como faz e conseguirem testar diferentes situações, diferentes parâmetros, etc. Estou lembrando que quanto mais épocas colocarmos, mais tempo levará para executar o nosso modelo, mas consequentemente também irá oferecer melhores resultados. Então vamos treinar o nosso modelo, passando os nossos dados de treino, especificando as 10 épocas. Aqui ele vai trazendo a função loss e a acurácia de cada época. Vamos acompanhar. Como colocamos poucas, não irá demorar tanto. Ok, está quase lá e acabou. Né? Então, se vemos durante as épocas, podem ver que nossa acurácia foi melhorando e não está uma acurácia ruim. Ou seja, ele está ali com 95%, 96% praticamente por cento de acurácia. Nosso modelo está muito bom. Então, vamos aqui fazer algumas predições. Então, para fazer a predição, nós vamos usar o predict, ou seja, o nosso modelo.predict, e passar aqui o nosso x-teste. Né? Então, vamos passar os nossos dados de teste para o nosso modelo que já foi treinado aqui poder fazer predições com esses dados. E vamos jogar aqui na nossa variável yPred1, porque esse é o nosso primeiro modelo criado durante a execução do nosso projeto. Ok, fizemos as previsões. Vou criar uma célula aqui embaixo para vermos mais ou menos como ficou. Então, ele trouxe aqui para nós todo o resultado do YPred. Vamos para a próxima etapa, que é avaliar o nosso modelo. Então, aqui nós vamos usar mais itens do scikit-learn, algumas métricas do scikit-learn, que é a acurácia score, e aqui confusion metrics. Não sei se vocês lembram da matriz de confusão, ela é muito boa para avaliarmos modelos de classificação. Então, aqui, assim como na aula anterior, vamos criar uma função que vai plotar para a gente a matriz de confusão do nosso teste. Então, aqui nós vamos passar o valor do nosso target, ou seja, nosso y teste. Aqui, quais as predições, qual o resultado das predições. E aqui, nós estamos colocando 0,5. Por quê?
O nosso modelo vai retornar para a gente qual percentual de chance daquele funcionário pedir desligamento ou não. Então, vamos assumir que se for maior que 50%, vou considerar que ele irá pedir desligamento. Se for menor que 50%, não. Isso vai muito do que entendemos, né? Podemos alterar esse parâmetro aqui. Vou considerar que mais de 50% já é um risco enorme. Poderia considerar que 40% já é um risco se ele pedir demissão. Né? Então, aqui, vamos criar a nossa matriz de confusão, passando os nossos dados aqui. Vamos calcular também a acurácia, porque eu quero saber. Passo também os mesmos parâmetros. E aqui a gente já printa tanto a acurácia, vou printar aqui a CC, dois pontos, o valor que retornar aqui da Accuracy Score. E vamos plotar um heatmap com as informações da matriz de confusão. Lembrando que a matriz de confusão vai passar para a gente o total de acertos, o total de erros, tanto para se ele pediu desligamento ou não. Ok? Vamos ver isso de forma gráfica que fica mais claro, né? Então, criando aqui a função, vamos plotar, passando aqui nosso y teste e o nosso y pred. Ou seja, os valores reais de teste que foram passados para teste de modelo e os valores que foram previstos. Vamos lá. Então, a nossa acurácia aqui foi de 95%. E aqui, ele está dizendo para a gente que dos funcionários que não pediram desligamento, ele acertou 2.214 e errou. Aqui, só voltando um pouco, aqui a intenção é que esta linha aqui diagonal sempre seja bem mais clara do que essa, certo? É essa a nossa intenção. Então, treinamos e testamos nosso modelo, conseguimos uma acurácia boa de 95%. Nosso modelo simples. Vamos continuar aqui. Então, agora vamos fazer uma previsão com novos dados, que deve ter sido uma curiosidade de vocês, né? Nós treinamos o nosso modelo com dados existentes, testamos nosso modelo com parte desses dados que nós tínhamos. Vamos ver agora como fazer com dados novos. Então, vou criar aqui na mão, vamos criar aqui na mão mesmo um exemplo, né? Em que este profissional, novo dado, ele tem 50% de satisfação, 60% na última avaliação, atuou em três projetos, trabalha uma média mensal de 220 horas, tem 4 anos de empresa, nunca sofreu nenhum acidente de trabalho, não teve promoção nos últimos 5 anos, ele é do departamento técnico e tem um alto salário. Então, aqui, criei um numpy array, que nós estudamos nas aulas anteriores, passando todas essas informações aqui. Podem testar com outras e ver como o modelo se comporta, tá? Então, criei este array. Estou criando aqui um ynewPred, fazendo a previsão com estes dados. Lembrando aqui que vamos usar o Standard Scaler para fazer o nivelamento da escala dessas informações, assim como fizemos lá com yTest, yTrain, tá? Então, vamos passar aqui esses novos dados, usando o Standard Scaler e o model.predict, porque queremos prever com estes novos dados. Então, fizemos aqui o ponto predict, vamos ver o resultado. Então, ele trouxe aqui 18% de chance deste funcionário pedir desligamento. Então, aí está nossos testes com novos dados. Aí vocês podem ir alterando aqui as informações e ver como que essa previsão vai ocorrer. Pode colocar salário baixo, que ele não teve promoção, trabalha 300 horas, o nível de satisfação 0,1. Essa é a ideia mesmo, né? É uma forma também de testarmos o nosso modelo, forçando dados novos aqui, passando dados novos para ele, ou até para a gente ter uma ideia de como ele vai se comportar quando ir para um cenário real e receber novos dados mesmo, para auxiliar o RH a prever se aquele funcionário corre risco de pedir desligamento ou não. Então, vamos ver aqui algumas formas de melhorar a precisão do nosso modelo. Já fizemos um modelo simples, agora vamos ver algumas abordagens que podemos seguir.
Não sei se vocês lembram que falamos de validação cruzada nas aulas anteriores. Então, aqui podemos usar o Keras Classifier. Se treinarmos o modelo muitas vezes, continuaremos obtendo resultados diferentes, certo? Isso é um fato, né? Um modelo é diferente do outro, então cada treino é diferente do outro. E as precisões para cada treinamento têm uma alta variação. Então, para resolver este tipo de problema, podemos usar a validação cruzada CAFOLD. Normalmente, o CAV do CAFOLD é definido como 10. E nessa técnica, o modelo é treinado nas primeiras novas dobras e testado na última dobra. Aqui é um pouco de repetição do que foi explicado nas aulas anteriores, tá? Não estou repetindo um pouco, só para relembrar, mas caso tenham mais dúvidas, voltem às outras aulas. Vejam novamente, que lá a gente explica mais passo a passo, inclusive com imagens. Então, essa iteração continua até que todas as dobras tenham sido usadas e cada uma das interações fornece sua própria precisão. E a precisão do modelo completo torna-se a média de todas as acurácias. Ok? Então, vamos lá. Vamos importar o Keras Classifier e o CrossVal Score do Scikit-Learn. Importando aqui a biblioteca. Importado, perfeito. Agora aqui vamos construir uma função para construir o nosso modelo, tá? É exatamente como fizemos anteriormente, a mesma função, tá? Não mudou nada. Então vamos criar o modelo exatamente da mesma forma. Ok, criamos. O Keras Classifier ele vai receber três argumentos, né? A função com a rede neural, ou seja, aqui vamos chamar a função que nós criamos lá para criar a rede neural. O batch size, que é o número de amostras a serem passadas em cada iteração. E aqui a quantidade de épocas, vamos manter as 10 épocas. Então, aqui o nosso model 2, usando o Keras Classifier. E vamos usar aqui o CrossVal Score para validação cruzada. Aqui o estimator é o modelo que acabamos de construir, é o classificador que acabamos de construir. O X são os recursos para o treinamento. O Y é o valor a ser previsto. E aqui o CV, né, que é o CrossVal Score, a validação cruzada é a quantidade de dobras. Podemos aumentar ou diminuir, vamos usar 10 por enquanto. E njobs é o número de CPUs a serem usadas, né? Então, especificar menos um vai usar tudo disponível. Isso, claro, é importante saber para quando tem muitos dados, né? Claro que você vai precisar de uma máquina mais forte para isso, né? Então, aqui você consegue fazer essa parametrização, né? No nosso caso, é um exemplo simples. Vamos usar tudo aqui que o Colab disponibilizar para a gente. Então, fazendo aqui nossa validação cruzada. Então, terminou aqui a execução. Vamos ver o resultado. Ele trouxe aqui para a gente o resultado da acurácia de cada uma das execuções. Agora, vamos calcular a média. Então, aqui a média, como comentado, né? Na validação cruzada, a acurácia do modelo vai ser a média de todas as acurácias, certo? Então, aqui vamos calcular essa média. Calculamos a média, vamos ver o valor. Deu 0,79, ou seja, 79%, quase 80% aqui. Vamos calcular a variação das acurácias. Por que a variação? É importante saber se de cada execução está alterando muito, está variando muito o valor das acurácias. Se estiver variando muito, tem algo errado com o nosso modelo. Nesse caso, olha, variou pouquíssimo, então está tudo certo com o nosso modelo. Vamos aqui treinar com as 10 épocas, mesmos espaços, treinando o nosso modelo. Vamos aguardar aqui um pouco a execução, está quase acabando, são somente 10 épocas. Lembrando que quanto mais épocas, mais demora, porém, melhor também o resultado do modelo. Só tem que tomar cuidado para ele não ficar tão ajustado e acontecer o overfitting. Vamos
Fizemos a predição agora passando o x-teste, vamos plotar a matriz de confusão, chamando lá aquela nossa função, somente passando y-teste, y-pred 2. Então, aqui ele trouxe também a acurácia de 95%, mostrando aqui os acertos e erros do nosso modelo. Vamos para o próximo passo, que seria uma forma de evitar overfitting do nosso modelo. Este é um problema que ocorre muito e quanto mais pudermos evitar, melhor. E existem técnicas para isso. Então, em redes neurais, a regularização de dropout é uma técnica que combate o overfitting adicionando uma camada dropout na nossa rede neural. Então, ele possui um parâmetro que indica o número de neurônios que serão desativados a cada iteração. O processo de desativação de neurônios é geralmente aleatório, tá? Então, ele faz isso aleatoriamente. Nesse caso, vamos especificar 0,1 como taxa, ou seja, significa que 1% dos neurônios serão desativados durante o processo de treinamento. O design do nosso modelo permanecerá o mesmo, exatamente o mesmo, só iremos adicionar aqui a camada do dropout. Deixa eu ajustar aqui, tá 18, não sei porquê, são 20, assim como especificamos nos outros casos. Então, vamos aqui atualizar a nossa função, defBuildModel. Continua a mesma coisa, né? O Keras.sequential, aqui o compile, mas aqui vamos adicionar a camada de dropout, passando aqui 1% de taxa dos neurônios que serão desativados. Ok? Temos que importar aqui, Keras.layers. Import dropout. Então vamos atualizar, criar uma nova função, adicionando a camada dropout. Vamos aqui criar o nosso modelo, chamando a função buildModel. Vamos treinar o modelo exatamente com os mesmos parâmetros, batch size 10, 10 épocas, passando xtrain e ytrain. Ele irá agora fazer toda a parte de treinamento das 10 épocas, calculando as acurácias, loss. Vamos lá, está terminando. Ok, vamos agora fazer a previsão. Então, vamos chamar aqui o nosso model 3, populando a variável yPred3, passando xTest. Vamos passar xTest. Ok, ele fez toda a previsão com este novo modelo, incluindo a camada dropout, para assim evitarmos overfitting no nosso modelo. A acurácia estar boa, gente, não é 100% de chance de que o nosso modelo está ok. Pode ser que a acurácia esteja boa porque ele está apresentando overfitting, né? Então, vamos lá. Aqui a acurácia deu 0,93, trouxe aqui a matriz de confusão. Eu não estou perdendo tanto tempo agora analisando cada matriz, porque no final do nosso projeto nós vamos avaliar toda a acurácia e a matriz de confusão de todos os nossos testes, todas as nossas execuções aqui. Ok? Então vamos lá. Vamos lá. Apenas voltando aqui na matriz de confusão, só para não fazer confusão na cabeça de vocês, relembrando, né? Aqui significa, como comentei, aqui nós esperamos que essa linha diagonal sempre seja mais clara. Então, aqui ele diz para a gente do nosso total de funcionários, aqui é que realmente não pediram desligamento, ou seja, o left é zero, aqui do total, nosso modelo acertou 2.238, né, 2.238 registros, dizendo que ele realmente não pediu desligamento, mas ele errou aqui nos 47, dizendo que ele pediu. Tá vendo? Então, aqui é o dado real e aqui é a previsão. Então, aqui ele errou em 47 profissionais, dizendo que ele iria pedir desligamento, mas não pediu. Mas acertou aqui 2.238. Já aqui dos funcionários que pediram desligamento, aqui ele acertou 559 e aqui ele errou 156.
né? Então vale checar qual a melhor intenção, a gente errar mais, acertar ou errar mais para o funcionário que pediu desligamento ou não. A gente quer saber se o funcionário pediu desligamento. Então a gente vê aqui que ele está errando muito ainda. Por mais que a acurácia seja boa, para o que nós precisamos, ele está errando. Ele está acertando mais aqui, né? Então é isso que a matriz de confusão traz para a gente. Por isso que ela é importantíssima para a nossa análise aqui no modelo de classificação. Vamos lá agora para ajustes de hiperparâmetros. O que isso significa? Né? A gente vai utilizar aqui o grid search. Poderíamos fazer isso manualmente, porque todos os modelos recebem N parâmetros. Nós vimos aqui quantos parâmetros nós definimos, quantos parâmetros nós. Deixa eu só corrigir aqui. Quantos parâmetros nós fornecemos em diferentes situações. Então, qual melhor usar? Podemos ir na tentativa e erro, ou até entendendo muito bem os dados, entendendo muito bem os modelos. Isso torna o processo moroso, trabalhoso e difícil, complexo, né? Então, aqui nós temos o grid search, que é uma técnica para testar diferentes parâmetros em busca de obter os parâmetros que oferecem a melhor precisão, né? Então, como que ele funciona? É uma técnica que ele vai testando os diferentes parâmetros e retornando os que dão melhores resultados. É, ou seja, nós passamos para ele alguns ranges, né, alguns parâmetros que podemos trabalhar. Ele vai testando todos esses parâmetros e dizendo e checando qual tem a melhor precisão, qual retorna melhor e dizendo, olha, esses parâmetros são os ideais para o caso, né, com base no que foi passado aqui. Então, o scikit-learn ele fornece uma função chamada grid search que habilita essa funcionalidade. Então, ele é demorado para executar, é demorado, mas ele é muito bom. Ele auxilia muito a identificarmos quais os melhores parâmetros que podemos usar nestes modelos, no caso específico que estamos trabalhando, para podermos fazer o treinamento e o teste do nosso modelo. Então, aqui nós vamos importar, né, do scikit-learn, from scikit-learn.modelSelection, import grid search. Aqui nós vamos criar a função para construir o nosso modelo, bem semelhante à anterior, mas aqui no caso nós vamos passar como parâmetro o otimizador. Não sei se vocês lembram, estávamos usando sempre o addon, mas aqui vamos deixar o grid search nos auxiliar neste ponto. Né? Então vamos criar aqui nossa função, importar o grid search também. Vamos aqui usar o Keras Classifier novamente, vimos que é uma boa prática, então vamos criar o nosso quarto modelo. Usamos aqui o Keras Classifier. E agora vamos criar aqui um dicionário. Lembram-se que nós vimos dicionários lá nas aulas anteriores. Vamos criar um dicionário com diferentes opções de parâmetros. Então vamos criar aqui diferentes tamanhos de lotes. Né? Aqui vamos passar 20, 35, diferentes números de épocas, estávamos trabalhando só com 10, vamos usar 20 aqui também, certo? Podemos também experimentar lotes maiores nesse caso, né? Como comentei até aqui em cima, para um conjunto de dados pequeno, como nosso exemplo, somente 15 mil registros, 20 a 35, ok, mas para conjuntos maiores, quanto maior a quantidade de lotes, melhor, né? A gente consegue dividir melhor. Mas podemos fazer alterações aqui, diminuir ou aumentar. Vamos fazer isso no decorrer da execução do projeto, até essa intenção mesmo do grid search. Aqui as épocas, 10 e 20. E aqui o otimizador, vamos colocar o ADA e o RMSProp. Ok? Então, são esses os testes que vamos fazer. Agora, no primeiro momento, depois vamos alterar alguns aqui, ver o resultado, como fica. Então, vamos criar aqui esse dicionário com as chaves e os valores. E agora vamos chamar aqui a função grid search. Para o grid search, nós vamos passar o estimator, que é o classificador que será utilizado, que nós criamos ele aqui, o model 4, né? Chamando nossa função, usando o Keras Classifier, vamos passar ele aqui como parâmetro. O parangrid, que
que é o conjunto de parâmetros que iremos testar. Então, aqui nós criamos o conjunto de parâmetros que queremos testar. Perfeito. O scoring continua sendo a acurácia, certo? Porque é o que melhor vai trazer o resultado para a gente. E aqui o cross-validation, que é o número de dobras que testaremos. Podemos aumentar um pouco, inclusive, vamos colocar 10 aqui. Vamos colocar 5 para não ficar tão lento, né? Então, ok, criamos aqui a nossa grid de parâmetros. Vamos executar o grid search em busca dos melhores parâmetros. Criamos aqui o grid search. Agora vamos treinar, certo? Ai, Luísa, tem que treinar? Claro que tem que treinar. Nós precisamos passar, treinar o modelo diversas vezes aqui. O que ele vai fazer? Vai treinar diversas vezes com todos esses parâmetros aqui. E trazer para a gente quais os melhores parâmetros, né? Então ele vai ter que fazer todo esse treinamento, vai ter que testar parâmetro por parâmetro e dizer para a gente qual deles, qual conjunto de parâmetros retornou a melhor acurácia, qual teve melhor desempenho, ok? Então ele está treinando aqui o modelo com todas essas opções de parâmetros. Tem que tomar cuidado quando usar grid search, porque caso varie muitas opções, utilize opções que gerem mais processamento, ele vai demorar, ele será mais custoso, né? Então, esse é um ponto importante a ser analisado quando for utilizar grid search. Então, podem ver que ele está executando muitas opções aqui. Então, ele está executando com 10 épocas, como nós colocamos, com 20 épocas. 10 épocas batch size 10 Adam, 10 épocas batch size 35 com Adam, 10, 20 épocas com RMS Prop, tá testando todos os cenários possíveis aqui de acordo com o que nós parametrizamos. Então, é com base nesses treinamentos que ele está fazendo, vai armazenando lá o desempenho, o resultado de cada combinação de parâmetros para nos dizer qual o melhor. Isso, nossa, ajuda muito, muito a identificarmos qual a melhor forma de treinarmos o nosso modelo, quais os melhores parâmetros. Eu vou dar uma pausa aqui. Ah, nem precisou, já finalizou. Ok, vamos dar uma pausa aqui. Assim que finalizar, volto a gravação aqui da aula para continuarmos. Não vou prender vocês nessa etapa. Bem, o nosso grid search terminou a execução. Vamos checar agora quais os melhores parâmetros que ele encontrou e qual o melhor score. Então, vamos executar aqui. Aqui, o grid search traz para a gente, basta. Aqui na criação, né, nós criamos grid search igual ao treino do grid search passando x-train, y-train. Então, usando aqui o grid search, ponto best params, ele traz para a gente os melhores parâmetros, então jogamos aqui nessa variável e o melhor score, a melhor acurácia. Então vamos ver os melhores parâmetros: batch size 20, épocas 20 e otimizador o Adam. A melhor acurácia foi de 95,74%. Então vamos criar aqui o nosso modelo com o otimizador Adam. Certo, coloquei aqui o Adam. Aqui vamos usar a construção do modelo da mesma forma com que fizemos na etapa anterior, né? Com Dropout. Deixa eu colocar 20 aqui novamente, não sei porque está 18. Ok, criamos nosso modelo, colocando aqui o que ele trouxe de melhor otimizador, que foi o Adam. Aqui o batch size 20, para 20, e épocas 20. Certo? Então, estes são os parâmetros que nós passamos. Ele retornou aqui para a gente os melhores parâmetros. Então, vamos criar o nosso modelo com estes melhores parâmetros. Criamos, passamos aqui. Estamos treinando com os melhores parâmetros que ele passou. Ele está executando todas as 20 épocas. Terminando a execução das 20 épocas, vamos testar o nosso modelo. Aqui, opa, ponto grid
predict. Então, vamos fazer a nossa previsão. Fizemos aqui a nossa previsão. Ele retornou a acurácia de 95%. E aqui ele trouxe. Podem ver que aqui lembra que ele, no exemplo anterior, ele estava errando bastante. Olha já a melhora que obteve. Tá vendo como a diferença de parâmetros oscilia? Aqui manteve-se, né? Ele continua aqui errando 52, mas aqui ele está mais acertando do que errando, diferente do exemplo anterior. O que podemos fazer agora? Como comentei, por exemplo, vamos testar aqui com mais épocas. Vou colocar aqui 30 épocas, provavelmente vai retornar 30, né? Mas vamos testar aqui com menos bet size. Vamos testar aqui com 35 também. Apesar que ele retornou 20, né? Então vamos testar com 20 e 30 aqui. Certo? E com as diferentes épocas, o otimizador é a mesma coisa. Então alteramos os parâmetros. Vamos aqui, criamos e vamos treinar. Opa. Ele deu algum erro. Get parâmetros. Criamos os parâmetros, grid search. Aqui vamos manter 2 como estava. Que já descobri, né? Quando testamos aqui embaixo, nós alteramos aqui a função build model, que está com o mesmo nome. Então vamos aqui criar novamente a função passando aqui o parâmetro, certo? Criar tudo novamente. Por isso que é bom criar com nomes diferentes que não dá esses problemas, né? Mas isso é comum acontecer, vocês passarão por isso. Então, vou dar um pause aqui no vídeo novamente. Assim que finalizar, nós retornaremos. Até já! Terminou de executar aqui o grid search com as novas opções de parâmetros que nós passamos. Vamos ver aqui agora qual foi o resultado. Aqui, preenchendo a variável de best para melhor acurácia. Vamos ver o retorno. Bet size 10, 20 épocas. Agora retornou RMs prop, que é a melhor acurácia, 95,49. Vale mudar agora usando esses parâmetros? Pode ser, né? Mas lembrando que a melhor acurácia não mudou muito do que obtivemos anteriormente. Mas vamos lá. Vamos testar. Bet size 10 com acurácia com épocas 20. Ok, então vamos aqui criar novamente nosso modelo, executar todos os passos. Vamos treinar com os novos parâmetros e aguardar aqui o resultado. Aqui, como são 20 épocas, é um pouco mais rápido. Vamos aguardar a execução. Certo? Já está aqui praticamente na metade do treino. Finalizando. Aqui ele está trazendo para a gente as acurácias. Ok. Luísa, lá no nosso modelo mais simples, que não tinha nenhum ajuste, nada, a acurácia aparentemente estava melhor. Pode ser mesmo que estivesse melhor, mas lembrem-se que nós agora fizemos algumas tratativas até para evitar overfitting. Então, pode ser que a acurácia estivesse melhor, mas estivesse muito ajustado aos dados de treino. Então, talvez reduza um pouco a acurácia, mas ele não corre menor risco de apresentar overfitting. Então, esse tipo de análise vai ter mesmo. Aqui foi para 95,36, mas notem que ele continua aqui acertando mais do que no teste anterior. Então, este é o resultado aqui do nosso modelo, comparando. Então, aqui nós fizemos um modelo, fizemos, né, desde o início. Nós carregamos nosso conjunto de dados, entendemos cada campo, fizemos análise exploratória, conhecemos as informações, fizemos aqui o pré-processamento dos dados, separamos em treino e teste, fizemos mais um pouquinho aqui de pré-processamento, fazendo as transformações, construímos uma rede
neural artificial lá. Então, criamos o modelo, treinamos, fizemos as previsões, avaliamos, depois começamos a atuar para melhorar a precisão do modelo e até melhorar o modelo em si. Então, usamos cross-validation, né, com Keras Classifier, usamos o dropout para evitar overfitting, ajustamos hiperparâmetros através de grid search, né? Então, checamos como ficou com os melhores parâmetros que o grid search nos retornou. Agora, vamos comparar todos, né? Então, vamos pegar aqui o plot do nosso primeiro modelo. Então, aqui o nosso primeiro modelo, ele trouxe aqui a acurácia de 95% também, né? Então, aqui de todos os profissionais que não pediram desligamento, ele acertou 2.214, errou 71. Aqui dos que pediram desligamento, ele acertou 639, mas errou 76. Vamos ver aqui, já usando validação cruzada. Então, vemos aqui, comparando com o anterior, que ele errou um pouco mais aqui, porém ele acertou mais nos que pediram desligamento. A acurácia foi de 95,13, é, né, um pouquinho maior do que o de cima. Mas, embora ele tenha errado um pouco mais aqui, foi pouco, né? Foram apenas quatro profissionais que ele errou a mais. Já que embaixo ele acertou cinco a mais. Só que esses cinco a mais, para nós, é muito importante. É melhor ele acertar mais aqui, ou seja, acertar mais quando ele diz que corre o risco de um funcionário pedir desligamento, do que não, né? Vamos ver, evitando overfitting. Então, evitando overfitting, pode ver que ele já diminuiu um pouco a acurácia dele, os acertos dele. Então, às vezes vale nós voltarmos lá, poxa, mas a gente tem que atuar para evitar overfitting. Mas será que nesses casos aqui está ocorrendo overfitting mesmo? Estamos sendo precavidos demais, né? Todas essas. É complicado assim mesmo um projeto, tá, gente? Então, não se assustem, são muitas opções, muitas análises. Aqui nós estamos evitando overfitting, lembram-se? Aqui na criação do nosso modelo, nós colocamos o dropout, né, com rate de 1%. Então, aqui estamos evitando overfitting, e aqui nós buscamos os melhores parâmetros para, comparado ao de cima, trazer aqui uma melhor precisão. Então, nós chegamos aqui a 95%. Por cento ponto 3 de acurácia, né? Então, embora não estejamos acertando tanto quanto aqui, não estamos acertando. Não estamos acertando tanto quanto aqui, está mais próximo a este, porém nós estamos utilizando os melhores parâmetros, estamos evitando overfitting. Então, qual a conclusão que podemos fazer para melhorar ainda mais neste ponto aqui? Nós podemos fazer todas aquelas tratativas que eu comentei durante a análise exploratória. Podemos desconsiderar algumas informações, alguns recursos que nós passamos como parâmetro, que nós passamos como recursos para o modelo, como excluir se o funcionário teve acidente de trabalho ou não, excluir se ele teve promoção nos últimos 5 anos ou não, embora acredito que seja uma informação muito importante, é que nossos dados não auxiliam nesse ponto. Então, são ações que podemos fazer para auxiliar o nosso modelo a ser mais assertivo. Como, por exemplo, nível de satisfação. Nós sabemos que o nível de satisfação, né, sabemos por premissa, por conhecer o negócio, que o nível de satisfação do profissional auxilia e muito na decisão dele de sair ou não, de permanecer ou não na empresa, né? Só que lá, segundo o nosso heatmap, trazendo a correlação, ele diz que não tem correlação, mas sabemos que tem. Então, talvez nós criarmos ranges, assim como existe na coluna de salário, depois aplicar o dummy, né, possa melhorar ainda mais. Então, nós temos sempre, sempre, não muitas vezes, né, é sempre tratar os nossos dados, criar novas colunas, desconsiderar outras colunas que auxiliem melhor no desempenho do nosso modelo. Certo? Então, por isso que precisa fazer análise exploratória, entender muito bem os nossos dados, entender como eles se comportam, entender o negócio. Então, nós estamos aqui com um projeto que a área de RH demandou para auxiliar a evitar o turnover dentro das áreas.
e auxiliar que os profissionais que eles precisam que continuem na empresa, até por ser difícil devido à concorrência, alta demanda do mercado, permaneçam na empresa. Então nós temos que conhecer o assunto, conhecer os dados, entender como que essas informações se comportam. Então tem todo um estudo de negócio, uma análise prévia, aí você entra conhecendo os seus dados, fazendo todas as análises, vendo as possíveis ações que você pode fazer para melhorar os seus dados, porque os dados nunca vêm prontos para você simplesmente iniciar a atuação. Não, pelo contrário. Como comentado nas aulas anteriores, cerca de 80% do trabalho de um profissional da área é tratando, conhecendo os seus dados. E o restante mesmo é fazer, é aplicando inteligência artificial. Então, por isso que esse momento, essa etapa é crucial. Vocês precisam entender do negócio, vocês precisam saber conseguir conhecer e trabalhar os seus dados para saber a melhor forma de atuar, para que vocês consigam o desempenho necessário para atender o problema, para atender, para atingir o objetivo. Então, aqui podemos dizer que atingimos o objetivo? Segundo este exemplo, nós estamos dizendo bem que o profissional corre risco de pedir demissão, estamos com uma acurácia boa. Ok, podemos melhorar? Com certeza podemos melhorar. Então, são essas ações que podemos fazer dentro de um projeto completo. Então, espero que vocês tenham gostado, espero que tenham entendido, espero que testem outros cenários e que executem todas essas etapas que nós passamos hoje. Bem, agora chegamos ao fim do nosso curso de Inteligência Artificial com Python voltado para estudantes mulheres do ensino médio. Espero que tenham gostado, espero que tenham entendido. Como já comentei diversas vezes, caso algo não tenha ficado claro, voltem, assistam o vídeo novamente, procurem a documentação. Tudo que fizemos, todos os testes, todas as execuções que fizemos, testem, façam com diferentes cenários, diferentes valores, os modelos utilizem diferentes conjuntos de dados, tentem trabalhar essa questão de criação de novas colunas, desconsiderar outras colunas, principalmente no projeto. Deixei várias sugestões para vocês que vocês podem testar, executar e ver se melhora o modelo, o resultado do modelo que nós treinamos aqui na execução do projeto. Então, façam isso. Afinal, faz parte do aprendizado. Quanto mais vocês praticarem, mais vocês vão conseguir aprender. Por isso que eu digo, testem diferentes valores, executem novamente, utilizem outros conjuntos de dados, porque assim como as máquinas, nós também, quanto mais treinarmos, mais iremos aprender. Então, fica essa dica para vocês. Afinal, o aprendizado de máquina é baseado no nosso aprendizado. Então, quanto mais treino, mais iremos aprender. Então, treinem bastante, ok? E ficamos por aqui. Até mais e bom aprendizado aí para vocês.